E aí, é fácil ter um filho gay, uma filha lésbica, um filho ou filha que pode namorar homem ou mulher? Pois é, nesse vídeo você vai conhecer 30 famosos que aceitaram os filhos gays, lésbicas, bissexuais e até algo mais. Se inscreve no canal, Bloco Social começando. Oi, gente, lembrando que o último vai te surpreender. Débora Bloch é mãe da Júlia Anquier. Elas estão sempre juntinhas, seja na TV, seja em algum evento, e Débora foi pega de surpresa quando a filha se assumiu lésbica. Pois é, mesmo assim, não faltou amor e elas duas seguem juntas, brincando, cantando, dançando, interpretando. Tem também nessa história a Camille Vitória, ela que é filha do Xande, que é cantor do Harmonia do Samba, e da dançarina Carla Pérez, ex-El Chan. Pois é, muita gente em 2023 foi pega de surpresa quando Camille Vitória apareceu namorando uma mulher. Carla e Xande receberam muitas críticas de evangélicos. Mesmo assim, eles garantiram que não vai faltar amor. Tem também Simone e Pietra. Pietra é a filha mais jovem da cantora do Balão Mágico, que fez muito sucesso, principalmente nos anos 80 e 90. Pietra se assumiu bissexual e a mãe apoiou em tudo. Diz que não vai faltar amor nem carinho e sempre que a filha precisar, vai ter uma mãe ali juntinho dela. E aí, já sabia? Não sabia? Você já sabia que Tadeu Schmidt, o apresentador do Big Brother Brasil, irmão do Oscar Schmidt, o maior jogador de basquete da história do país, tem uma filha queer, que é quando a pessoa não se identifica nem com homem nem com mulher e pode namorar homem ou mulher? A Valentina revelou aos pais já faz um tempo e recebeu todo o apoio e carinho da família. Você também sabia da Elisa, a filha da Sandra Nenberg e do jornalista Ernesto Paglia? Pois é, Sandra e Ernesto sempre foram muito discretos com relação à sua vida particular, mas foram para a Parada Gay de São Paulo para representar a filha e pedir que o mundo seja menos homofóbico e aceite mais as pessoas como elas são. Tem também nessa história o Marcelo Tais, apresentador, que já passou por vários canais da TV, e o Luke. O Luke mora lá nos Estados Unidos e é um homem trans, advogado e para a família um grande orgulho. Marcelo diz que aprendeu muito com o filho a como lidar com as diferenças entre as pessoas. Tá aí, um cara super inteligente. Tem também nessa história o Maguila e o Júnior. Maguila, com certeza, um dos maiores pugilistas, boxeadores de todos os tempos no Brasil. Maguila é pai do Júnior, que se apresenta como um rapaz preto, gordo e gay. E tá sempre muito feliz, trabalha com artes e mora em São Paulo, um cara admirado por muita gente. Nossa lista segue e a gente chega a um nome bem conhecido na música sertaneja e no pocnejo. Solimões, que faz parte da dupla Rio Negro e Solimões, e Gabriel, ou Gabel. Solimões tem muito orgulho do filho e revelou em uma entrevista que temos aqui no Bloco Social que sempre soube que o filho era gay e sempre teve muito orgulho dele do jeito que ele é, e cantam moda sertaneja juntos. Tem também outro pugilista brasileiro, o Popó, baiano, muito querido no Brasil inteiro, e o seu filho Juan. Não é de hoje que Juan saiu do armário, já faz muito tempo, inclusive eles apareceram na TV dando entrevista falando do bom relacionamento que eles têm, e Popó sempre tá junto do filho, médico que já namorou vários homens e o pai tá lá juntinho. Gretchen, bom, Tami foi um dos pioneiros aqui no Brasil a realmente sair do armário, se assumir como um homem trans. O Brasil inteiro acompanhou essa transformação e percebeu que para onde quer que o Tami fosse, ele tinha o amor da mãe, o amor da família e se tornou vereador, político famoso em São Paulo. Matheus Carrieri, ator, apresentador, atuou na Globo, na Record, no SBT. O que muita gente não sabe é que ele tem um filho trans, o Nico.
Bom, muita gente achou que será que ele, atuando em novelas bíblicas da Record, vai ser contra o filho? Não, não aconteceu. Ele sempre teve muito orgulho do filho, posou junto em fotos e tá aí para o que der e vier. Um dos maiores galãs da TV brasileira, Antônio Fagundes, é pai do Bruno Fagundes. Bruno saiu recentemente do armário, pelo menos para o público. A família sabia desde sempre, o pai sempre o apoiou da forma que ele é, a mãe, a família, e ele segue fazendo sucesso como ator na TV Globo e namora inclusive um galã, Igor Fernandes. A Bia é a filha mais nova do ator José de Abreu, que atuou em Pantanal e em várias histórias da TV Globo, e para muita gente foi uma surpresa. Para ele, não. Ele sempre respeitou e sempre aceitou a Bia como ela é. E sempre que ela faz um show como DJ, o pai, quando pode, tá lá junto com a família. Nessa história tem também a Flora Gil, que é mãe da Bela Gil, a neta do Gilberto Gil. E nessa família não tem armário e não tem segredo. Tanto Preta Gil como Gilberto Gil e agora Bela Gil se assumiram LGBTQIA+, e a Bela Gil se assumiu como uma menina lésbica e pode namorar homens e mulheres. Para mãe, tanto faz. Maurício de Souza é o criador da Turma da Mônica e o Mauro de Souza é filho dele. Pois é, muita gente ainda não sabe, muita gente sabe, que o Mauro sempre foi assumidamente gay, tem marido, curte a família, o pai tem orgulho dele como é, inclusive a irmã, a Mônica, aceita o irmão de coração. Tem também nessa história o Thiago Abravanel e o Cenoura Abravanel, o nosso querido Silvio Santos, que é o avô do Thiago. O Thiago é casado há cerca de 3 anos com um ex-produtor do SBT. Sabia? Não sabia? E o Silvio, a família Silvio Santos, aceitam o neto e o filho como ele é. E você? Isso já aconteceu na sua família? A Marília Gabriela é mãe do Teodoro Crocani, ele que foi ator da Record e também da TV Globo. Muita gente lembra que anos atrás diziam que o casamento da Marília com o Reinaldo Gianecchini acabou por causa do filho. Bom, todos eles negaram essa situação e até hoje a amizade entre o Reinaldo e eles e o amor de mãe persiste durando muito tempo. Nessa história, mais um galã global, o Cadu Moliterno, que é o pai do Kenui. Kenui mora nos Estados Unidos e trabalha em ONGs que ajudam pessoas LGBTQIA+, expulsas de casa. Aqui no Brasil, o pai sempre posta fotos ao lado do filho com muito orgulho e aceita do jeito que ele é. O Kenui às vezes aparece com o namorado nas redes sociais. Diego Montes, hoje super famoso depois dos Rebeldes, as novelas da TV Globo, é filho da apresentadora Sônia Lima e do já falecido Wagner Montes. Quando ele estava vivo, apoiava o filho e o amava do jeito que ele era, sempre recebeu apoio dentro de casa. Sabia? Não sabia? E você nessa situação, como reagiria? O Alexandre Fota é o pai do Mayan. Mayan mora lá na Europa e eles trocam farpas às vezes pelas redes sociais. O filho se assumiu bissexual. Alexandre Frota já fez filmes com travestis, mas se declara heterossexual. Mesmo assim, cada um se respeita do jeito que é. Vamos que a gente chega ao apresentador da TV Globo, Alex Escobar, no esporte. Na vida, ele tem o filho Pedro, que é um rapaz que se assumiu bissexual. Pode namorar homens, pode namorar mulheres, e o pai tem orgulho do filho de qualquer forma. Eles de vez em quando aparecem nas notícias de fofoca, mas o Alex sempre mostra muito carinho com o filho. Tem também nessa história uma história que hoje em dia está bem tranquila. A Cristina Mortágua, o ex-jogador Edmundo, o animal, e o Alexandre. Bom, durante muito tempo essa relação foi um tanto quanto conturbada, mas nos últimos anos o Edmundo se aproximou do Alexandre e a família segue unida e carinhosa, pelo menos entre pai e filho. Tem nessa história, para encerrar, a Roberta Close,
que é tia da Gabriele. A Gabriele, apesar de ainda não ter feito novela, não se tornado uma modelo super querida e famosa, já foi apontada como namorada de Caio Blá, de Rafael Cardoso e de vários outros famosos. E aí, você sabia dessa tia com essa sobrinha, sim ou não? Gostou do nosso vídeo? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.